fala pessoal sou o Sheik vamos aqui para mais um vídeo nossa vídeo de nosso vídeo de estudos né da bolsa de valores para você que está chegando no canal agora sejam bem-vindos aproveite e já se inscreva para estar tá assistindo todos os vídeos da nossa playlist que vai estar na descrição desse vídeo é só rolar para baixo aí na descrição você vai ter todas as informações que você precisa para assistir os vídeos em, em forma de forma é, organizada, né, para não ficar procurando vídeos aleatórios, então, você já consegue assistir de forma organizada. Tem umas playlists de plataforma, playlist de como a gente opera, tem a rotina do trader. Então tem bastante coisa interessante aí para gente, para vocês assistirem, se aperfeiçoarem aí de todos os sentidos no, no trade, tá? Trade é uma coisa complexa. E a gente tem que estudar para a gente poder executar bem o, as operações do mercado. Todos os dias aqui a gente faz esse estudo. E agora no começo de agosto, né, começo do mês, é, se vocês exercitassem também, é, fazer um diário para vocês, desde o começo do mês, escrever lá nos, num papel, numa caderno, alguma coisa. Ter, ter até uma, uma, uma forma de você organizar a sua vida. É, começar lá a escrever um ó, dia tal, comecei, o trade foi isso, tomei stop, eu ganhei tanto, fiz uma venda, fiz uma compra. Por que você fez esse trade? Quantos pontos? Foi no dólar? Foi no índice? Foi em alguma ação? Tá, faz um diário ali, escreve, começa a entender o que você faz, para você ver o que você fazia, o que você mudou e o que você tem que melhorar. para Daí sim você buscar uma, uma evolução de fato. E não ficar repetindo as mesmas falhas. É, outra sugestão aí que a gente dá sempre. Esqueça os outros. Esqueça aquele amiguinho de, de grupinho. Essas coisas. esses caras aí a maioria é fracassado. Não consegue ganhar dinheiro. Tá? Não ganha dinheiro. Fica só de conversa. E você fica às vezes iludido no meio da, do papo furado desse pessoal. E você perde tempo. Tempo é dinheiro. Então você quer evoluir nisso aqui. Quer isso aqui como uma fonte de. De renda extra, uma fonte de renda principal, dedique-se ao mercado. Tá? Dedique-se ao mercado que, que você vai conseguir. Não dê desculpas, é importante. E outro recadinho aqui para quem fechou: muita gente fechou mês positivo, galera do EAD aí. Muita gente fechando mês positivo. É, não esqueça de pagar a DARF, tá? a DARF 6015. Tá? A DARF, o número dela é o 6015 para operações da bolsa aqui no Brasil, então não esqueça de pagar essa DARF, é, gerar essa DARF, pagar. Procura seu contador ou procura lá no canal de materiais também quem quiser entrar no canal de materiais tem tudo lá sobre imposto de renda e tal. Você só entrar lá, tem, você entra lá não consegue se virar sozinho, é bem simples imposto de renda, né? Não precisa se preocupar no começo com isso porque você tem que ganhar dinheiro primeiro para depois pagar. Não é um negócio legal, embora as pessoas falem que é super legal pagar imposto, não é legal. Tá? Tira uma fatia grande aí do seu, do seu ganho, mas não é uma coisa para se preocupar. É uma coisa assim que a gente vai orientando o pessoal aí a, a fazer, a, a crescer com dinheiro, a investir em outras, em outras coisas dentro do mercado e outros produtos que vão rentabilizando e gerando cada vez mais rendas passivas para vocês. E... É isso aí pessoal, não esqueça do, de pagar a DARF porque é, dá multa né? e, e dá problema, então muita atenção é relacionada a isso aí, tá? É, vamos aqui começar com o mini índice, a gente faz uma análise aqui um, de movimentação do preço no mini índice. No mini -índice aqui pessoal, é, começou o dia, né? ele buscando aqui é, a alta aqui, né? esse candle aqui, ele buscou aqui no suporte, buscou a alta e não conseguiu romper. A sugestão de, de, de operação aqui num, num trade desse é aceitar um stop, tá? Para você verificar se ele vai retornar aqui nesse ponto de, de ignição do gatilho, tá? Poderia entrar na primeira ou no teste pra gente seguir com o trade. É, foi o trade que está gravado aí na rotina do trade, que a gente fez e bateu a, a meta aí da rotina do trade, Bateu uma meta aqui no primeiro alvo, então ele já veio aqui, aqui já estava batendo a meta e encerrando a operação. Após isso aqui, após o meio-dia, o mercado ficou em consolidação. com é, a possibilidade? A gente tinha alvo aqui, né? Tanto ele podia vir rápido aqui até esse ponto. Ou ele ficou aqui até é, praticamente 140 e 1 1h30, que hora que ele rompeu aqui. E continuou até dar o alvo aqui. Mas já era quase duas horas da tarde aqui. Tá? Era só deixar aqui proteger, protege no ganho aqui ou protege atrás aqui e deixa o mercado andar. Era só uma venda assim. Quem per perdeu a venda era só seguir tendência, é, sempre buscando o um ponto melhor ali, fazer uma venda e aguardar. Mercado lento, você deixa fluir. As pessoas ainda não têm esse, esse hábito assim no começo, né? Mas com o tempo vão aprendendo, vão pegando esse raciocínio, vão se acostumando que o mercado não vai te, te arrebentar se você entender bem o que o que ele está mostrando para a gente tá tem os riscos né tem os riscos existe os riscos só que os riscos são assumidos ali e, e, e é diferente do que as pessoas fazem hoje as pessoas entram de qualquer jeito vão colocando contratos de qualquer jeito no um, um susto e acabam acabam perdendo muito dinheiro antes de aprender ah, então tem que tomar cuidado muito com, com o achismo né? e operar de forma mais profissional né? O que a gente tem aqui para o mence aqui para o aqui é, a gente tem a seguinte situação o preço ele pode já abrir guepado nesse ponto né abreguepado nesse ponto trabalha aqui volta nessa região e pode voltar e buscar abaixo aqui ele pode abrir guepado aqui, testar aqui, cair de uma vez aqui nessa região, ou ele testa esse ponto trabalha aqui e começa a voltar aqui, ó, fazendo pullback nessa região aqui, tá não rompendo a linha de tendência, não rompendo essa linha de tendência, rompendo esse topo ele começa a buscar alta volta a fazer um, volta a testar esse ponto, tá passando esse ponto que ele pode vir até, novamente no meio aqui, né, nesse meio aqui onde ele deu a ignição dessa Dessa rompimento mesmo desse fundo, tá? Eu falei desse trade que ia é ser bem rápido para segurar. Às vezes é difícil a pessoa acreditar, mas é bom ver, observar a sala lá, o EAD. Você vê a entrada, vê a demora para dar entrada, o, que, o pensamento que você tem, vê o negócio acontecendo, o seu sentimento ali. Que as próximas vezes, quem não entrou, quem chegou na sala, às vezes do primeiro ou segundo dia, é, não está acostumado, vai ver, daqui a pouco já está se habituando, treinando, fazendo o que a gente fala lá, o gerenciamento. Daqui a pouco você está igual a galera, depois de um, uns 15 dias, 10 dias você já está começando a entrar, experimentar e fazer dinheiro. Tá? Vamos dar uma olhada no, no dólar agora. Só respondendo antes aqui: para entrar no EAD é diretamente no site shaketrades.com.br. Tá? É aqui o EAD B3, tem o EAD Forex à noite e tem um, um curso de ações aqui, o EAD Ações, que é um, praticamente um curso completo de ações para quem quer aprender ações. Isso aqui é o que a gente usa aqui, o, o Mercado Futuro, mini índice dólar, acompanhamento todos os dias. É, tem 100 vídeos gravados para auxiliar vocês. Ele é mensal, tá? Porque o acompanhamento é mensal, não é só a gravação, é ao vivo ali. Então, ele é mensal, tá? E você fica o tempo que você quiser, se ficar um mês, quiser ficar mais. Tem gente que entrou já faz dois anos que tá com a gente ali. Ganha dinheiro, já é, mudou de vida. E esses caras aí são... Estão sempre com a gente, estão com a gente, viajam com a gente, foram no cruzeiro com a gente. A gente fez um cruzeiro com a galera e, e vão ganhando e vão crescendo. E assim que a gente, a gente espera: formar um grupo muito bom, muito grande, de pessoas que que, tão, que querem mudar de fato, tá? E não, não querem ser mais um, mais um no meio da manada. E para o dólar aqui, pessoal, temos a seguinte situação. O preço pode chegar aqui, abriguepado nessa região aqui, ó. Abriguepado nessa região, tá? E às vezes testar um pouco aqui, já vim buscar esse ponto. Trabalhar um pouco consolidado aqui, tá? E vim trabalhar nesse fundo. É uma das possibilidades. Tá? Dessa forma mesmo, né? Testa, volta, testa, fica nessa consolidação aqui, nessa região. Tá? Ele pode chegar também... Ah, e se ele abrir rompido? Ah, se ele abrir rompido aqui, ó, se ele romper esse ponto ou abrir nesse ponto, ele pode testar esse ponto, tá? Trabalhar aqui, continuar uma alta, pode continuar alta, sim, pode continuar alta, tá? Então a gente vai, vai depender de se ele vai repicar e acumular aqui para continuar até esse ponto, ou se ele vai só continuar aqui segurando nessa região, tá? Como a primeira, primeira possibilidade, se ele vai continuar alta aqui ou abrir gapado aqui. Às vezes ele abre guepado e, e segue alto. Então, a gente vai aguardar e a definição e a ver onde ele vai abrir aí para a gente seguir nosso, nosso trade. Ele está no meio de uma consolidação. Então não tem, a gente não pode ficar adivinhando. Né? A gente tem que aguardar a posição para a gente poder executar da melhor forma possível. Beleza, pessoal? É isso aí. Uma excelente semana para todos vocês. É, estudem legal. E vamos para cima. E a D, vamos chegar começar agosto com tudo aí, tá? Valeu, um abraço, espero vocês na NAD, quem ainda não tá. Galera, aí chegando bastante gente nova. E parabéns aí pelo resultado aí desse mês. É a galera que tá, tá firme. Tamo junto, pessoal. Um abraço e até a próxima.